Pessoal, eu vou jogar 5 Nights at Freddy's, só que do Roblox. É, isso tá. Pronto. Se quer, passou o Bonnie Freddy, que tem 2 cartões. Na hora que reduz, amanhã eu volto com vocês. Praticamente aqui não tem nada pra fazer quando. Está 12 horas da manhã, não tem nada pra fazer. Tem que fazer algo bem interessante. Noob. Os dois estão ali. Noob, ele tá aqui. Você me leva susto com isso. Você é porque... E não tem nada pra fazer. Não tem nada aqui, não tem nada aqui, não tem nada aqui, não tem nada aqui. Demora um bagulho. Ah, agora eu vou uma coisa importante. Não tem quase ninguém aqui. Fica dorsando nessas duas pontas. Como ele chegou ali, se eu não vi? Pode brincar. Nessa população não tem nada. Eu tenho que o nome tá aqui, ó. Esperar, né? Tem que esperar, né? Tô um noob, sai daí. Vai, vai logo. Vai, vai, vai logo, vai logo. Tem que esperar aqui. Nossa, tica não saiu ainda. Só o Bonnie. Já tá 3 horas da manhã. Ah, finalmente o Fred saiu. A Tica é o último que saiu. Aqui, não, tá não, tá não. Se eu abrir, eu deixo ali. Esperar até os passos dele terminarem. O Fred tá, continua aqui ainda, que eu não quero saber. Ele vai tá aqui. What the hell? Tinha que finalmente sair, não tem nada mais. Ele tá aqui. Acho que já tá bom. Vai ter toda a turminha. Eu gosto desses troços animatronics. Eu sei que são provados que eu sei, mas são skins do Roblox.
Os dois estão aqui. Não consigo ver que eles estão ali ainda. A chica tá aqui. Aqui tá meia. E agora são 5 horas da manhã. Aqui não tem mais nada, só tem ela que tá ali. Ô mãe, tá. Não tem mais nada. Ela tá aqui. Não. Então onde? Ah, susto. Na verdade, nem levei susto.